Olá! Nós vamos apresentar para você agora o nosso projeto de design social do Banco Avião. Os integrantes desse projeto são eu, Enia Mayumi Manfredi, a Maria Eduarda da Conceição, Maria Eduarda de Souza e Júlia Hipólito de Oliveira. Todas nós somos acadêmicas do curso de Design de Produto da mesma instituição, que é o IFSC, o Instituto Federal de Santa Catarina. Nós fazemos parte do campus Florianópolis. Esse projeto nasceu justamente em um dos semestres do curso, que foi o semestre de moveleiro, onde nós propomos o desenvolvimento de um móvel que atendesse a pelo menos 2 critérios para equidade e coesão social. Então, nós contemplamos as etapas de imersão e busca de informações no lugar que nós escolhemos para trabalhar, também a geração, seleção e rendering das alternativas propostas e, por fim, a construção do nosso protótipo. O tema geral desse projeto foi baseado no conceito de design social. Os projetos de design social são aqueles que se preocupam essencialmente em contribuir para o aumento da qualidade de vida em uma determinada comunidade. Muitas vezes é realizada uma imersão, como a que nós fizemos, que consiste em passar um período de tempo significativo junto ao foco do problema dessa comunidade para entender, então, as demandas e as limitações existentes naquele contexto. O objetivo do nosso projeto foi proporcionar retorno à comunidade de Florianópolis a partir dos conhecimentos adquiridos no curso de Design de Produto. E para isso buscamos uma instituição que apresentasse demanda de projeto social e fosse se beneficiar com o produto desenvolvido. Desde o início do projeto, a equipe decidiu que o local beneficiado seria o mais próximo possível da nossa instituição, pois assim poderíamos fazer visitas frequentes e dar uma atenção à demanda. Sendo assim, o local escolhido foi a creche municipal Almirante Lucas, que atende crianças de 2 a 6 anos de idade e funciona em período integral. Na primeira visita que a equipe fez à creche, foi pontuado que o local onde o produto deveria ficar fosse um espaço que todas as crianças deveriam ter acesso. Sendo assim, as salas de aulas foram excluídas. O lugar que mais chamou a atenção foi o ateliê de artes, onde todas as crianças frequentavam e onde fazia todo sentido colocar um produto criativo que despertasse a imaginação dos alunos. O projeto foi desenvolvido junto a um grupo de alunos na faixa de 6 anos de idade, e através de conversas com as pedagogas foram estipuladas algumas diretrizes. O produto deveria ser dirigível, caber nas mesas já dispostas, ser um brinquedo, ser divertido, que causasse integração entre os alunos, que fosse colorido, utilizado na sala de artes e, por fim, que fosse um avião. Para maior imersão com a creche escolhida, o nosso grupo fez algumas visitas de observação para se aproximar melhor do dia a dia escolar das crianças. Lá, foi vista a necessidade de um banco que chamasse maior atenção e representasse o desejo das crianças, tornando o momento das atividades mais atrativo. Após algumas reuniões com a coordenação e professoras inseridas no projeto, percebemos que o ideal seria um banco que proporcionasse uma maior interação entre as crianças e que, através da sua imaginação e também estética do produto, ele se tornasse um brinquedo. Outro fator muito importante que a gente notou durante as visitas foi que o local escolhido para o banquinho, o ateliê de artes, apesar de ser um ambiente para expressão de criatividade das crianças, não era muito convidativo ou propenso para esse tipo de atividade. Para isso, a gente optou por inserir as crianças durante a produção do banquinho, um móvel feito a partir das ideias delas, colorido, interativo e inovador, podendo auxiliar a inserção das crianças no mundo das artes e também convidá-las melhor ao ambiente do ateliê. Como dito anteriormente, eles foram feitos através das ideias das crianças. Para isso, foi feita uma assembleia com os grupos 6A e 6B da creche, onde eles escolheram como eles gostariam que o produto fosse. Através de votos, eles decidiram que o produto deveria ter a forma de um avião, então eles fizeram alguns desenhos a partir disso. Todos os desenhos aqui apresentados foram feitos pelas crianças e foi o que a gente recebeu durante o processo. A partir disso, a gente começou a produção do nosso produto. A primeira etapa foi a seleção dos materiais. A seleção dos materiais é uma etapa muito importante e foi escolhida de acordo com demanda e também a disponibilidade dos mesmos, utilizando madeiras naturais e também madeiras processadas para a confecção do nosso modelo. Os pés que sustentam o produto são feitos de madeira maciça de pinos, por ser resistente.
O assento e as asas são feitos de madeira compensada, que consiste em fibras de madeira em ambas direções, garantindo a estabilidade. E, por fim, os detalhes são feitos em madeira de MDF de 3 e 9 mm, por ser um material leve, garantindo assim o funcionamento da hélice. Depois da definição dos materiais, partimos para a modelagem 3D do banquinho. A modelagem foi feita no software SolidWorks. Aqui no slide nós conseguimos ver o resultado final do render, onde procuramos inserir as cores mais utilizadas nos desenhos das crianças para que elas se sentissem cada vez mais inclusas no projeto, adicionando apenas algumas outras cores complementares para dar uma harmonia ao produto final. Após a simulação e ajustes finais de melhoria e reforço estrutural por questões de segurança, começamos a produção do banco-avião. Durante o processo de produção, nos orientamos pelos desenhos técnicos que também vieram a partir do software SolidWorks, onde as dimensões foram todas estipuladas a partir dos móveis já disponíveis no ateliê da creche, que atendia ao tamanho das crianças, sempre prezando pela segurança delas. Assim, as crianças poderiam usar o móvel tanto como um brinquedo, como um banquinho. Aqui nós temos a imagem do nosso produto final, o qual optamos trabalhar com a madeira compensada devido à sua resistência. As rodinhas de madeira são fixas apenas com a função decorativa por questão de segurança. As quinas foram arredondadas para evitar qualquer tipo de acidente. Foram acrescentados filetes metálicos na parte inferior do banco para reforçar a estrutura. A hélice é feita de material leve MDF 3 mm, possibilitando assim um sistema interativo e lúdico para as crianças. Aqui nós temos o GIF do funcionamento da hélice. O dia da entrega foi feita diretamente na creche Almirante Lucas por nós, onde tivemos contato com as professoras e as crianças que estavam imersas naquele projeto. A resposta foi muito positiva, todos ficaram muito felizes com o resultado, e para nós foi muito gratificante e emocionante estar ali naquele momento e ver a reação das crianças. Então, esse foi nosso projeto. Muito obrigada para quem assistiu até aqui. Se tiverem alguma dúvida ou queiram ver nossos outros trabalhos, vocês podem entrar em contato com as redes expostas aqui. Obrigada!